aqui é um sertão acanhado, uma terra silvina. Pra gente, pra bicho, pra tudo. Às vezes eu escuto dizer que aí no meio desse sertão, Santa Quitéria, Quixeramobim, Inhamum, tem fazendeiro com meio tantos cabeças de gado. Não. Por aqui, nem jumento dá. Dinheiro é que nunca se teve. A única coisa que restou mesmo, ó, foi a minha bicicletinha. É, a bicha tá aí fazer gosto. Botei dois espelho novo e um farol de pia. Tá que é uma burra de sela, bichinha. É. A vantagem de uma burra é porque uma burra dá mais certo com cana. É. Vou dizer aqui uma coisa pra você, ó. Bebo tanto que se beber. Você monta em cima dela e ela chega em casa. No outro dia você não sabe como chegou. É. Eu já tive muita burra de sela. Agora, pra acabar novo e sem respeito, ela já tem outra serventia. Os cabas chegam do samba de madrugada, os possuídos vêm tudo ardendo de tanto esfregado na dança. Tchach, de uma dor cansada assim, respondendo no pé da barriga. A boa lembrança aumentando a dor. Aí o caba pega a burrinha, ó, costa ela assim no pé de uma cerca. Sobe três lances de pau aí, ó. Uma baita de sabão na lata de óleo. É só fazer o serviço. É, rapaz. Tem umas bichas tão aviciadas. Tem umas bichas tão aviciadas que ela levanta logo o rabo. Burra é bicho quente. Agora eu não. Eu prefiro a minha bicicletinha. É. A bicha é ligeira. Não come, não bebe, não se acoa. Não tem cisma com nada. E ainda tá livre de sem vergonhice. Agora uma burra. Uma burra, se a gente manda um caboclo ali fazer um serviço, dá um de bebê e dá um banho ali na cacimba. Aí o caboclo quer passar a bicha nas armas? É, eu já botei até um pra fora das minhas terras por via disso. Caboclo mais confiado. Peguei ele com a minha burrinha de sela do meu coração. Eu disse, a mocinha não é rapariga, não, sou filho de uma égua. Mora. Ah, começou a mãe. Bota mais uma pro homem aí. Acho que se eu bebesse mais um aqui, não ia fazer mal, não, né? O Josh é que a natureza de bicicleta não se dá com cana. Dá duas rapaduras aí. A bicicleta, ela tem sua ciência. Se equilibrar em ritmo de duas rodas bem fininhas, sem a gente saber como. Quando referente aos bichos, bruto, burro, cavalo, jumento, o negócio é diferente. É. A natureza de cristão não se mistura com a desses bichos, não. Só teve um caos aí que fica até difícil de acreditar. Um caos de um tal de Joaquim Bralhador. Você já ouviu falar? Não. Nunca. Rapaz, esse tal de Joaquim, até os 10 anos de idade ele era menino, com qualquer outro. Ajudava o pai no roçado, brincava de baladeira, cumpria a danação de menino. Thank you.
Graças a Deus, meu filho. Nessa idade, bateu-lhe a doença de menino. Doença infeliz. Às vezes, o indivíduo escapa com a vida, mas não escapa com o juízo. Com o correr dos dias, começaram a notar um negócio esquisito com o menino. Ô, Joaquim! Certas horas ele sumia de casa, vagando, como se escutasse algo. Joaquim? Onde tu tá, menino? O que é que tu tá fazendo aqui? Ó, Joaquim. Se eu te pego fazendo alguma sem vergonha, se com a fé, já é um roubão. Louco, a gente teve pau, onde está? Se tá sem jeito, é porque era assim que tinha de estar. Se Deus mandou esse padecer a um cristão, é porque é assim que foi servido. O povo acabou foi se acostumando com aquela doidice. Ainda mais era uma doidice ajuizada. Vai e pega o açoite, Joaquim. Joaquim, meu filho, leva essa encomenda aqui na casa da dona Libânia. Cuidado pra não cair e sujar. Depois de um certo tempo, perceberam até mais utilidade nele, com a sua ligeireza em cumprir mandado. Joaquim. Obrigada. Ia e voltava de pés. Como se tivesse bem montado. Era o que mais gostava de fazer. Varando os caminhos na carreira pulada, trocando as passadas de dois em dois. A moda de um galope. Do serviço, galopava pelo terreiro. Ia se apurando. Primeiro o galope, depois a estrada, no final a bralha. O passo mais macio e mais difícil para um cavalo. Homem e cavalo a um tempo só. Da cintura para cima, gente. Da cintura para baixo, o mais fino animal de sela que já pisou nessas terras. Bom dia, seu amizinho. Bom dia. E na medida que se põe a homem, acharam nele outra arte esquisita. Essa mãe. Foi. A de pegar qualquer animal, por mais enfesado que o bicho fosse.
Sem a ajuda de uma cuia de mim. Pegava só na mão mesmo. É. Tem o burro capoeiro, burro do finado Barroso, que era um animal ladinho. O bicho não era ligeiro, não. Era muito, era do espé. É. Que uma reis, ela corre linheira. É uma carreira no rumo só. Não tem reis ligeira pra vaqueiro bom e bem montado. Tem, não. Agora, o burro, não. O burro é outro sistema. O bicho corre bem tortado. É. Ele espera o vaqueiro se abaixar. Quando o cabo vai encostando pra pegar no rabo dele, ele muda o rumo da carreira, quebra de banda, parece até que tem um olho no cu. Assim permaneceu Joaquim, guardou a natureza. De dia quem reinava era de gente. De noite, o cavalo se soltava, desconhecia o cavaleiro e saía correndo aí pelo meio do mundo. Que é isso? É nada não, é só Joaquim bralhando. Vem, mulher. Joaquim, vem cá. Vem cá, Joaquim. Vem bralhar mais eu. Vem, Joaquim, que hoje é por minha conta. E assim foi até ele cumprir a casa dos 30 e entrar na casa dos 40. Apeia, peste, desapeia! Metade gente e metade cavalo. Mas aí aconteceu das duas naturezas começarem a se estranhar, a se cansar uma da outra. O Joaquim. Joaquim, rapaz. Vá lá no seu João Carneiro. Entregue essa comida pra ele. É pra dona Fátima. Ela tá esperando pra entregar o café lá na Canafístula. Se eu te beijo, não vai dar não. Tô cansado de tanta viagem. Deixa eu pegar esse homem. Vai lá, rapaz. Pega. Depois eu te dou uma merenda. Vai. Thank you.
Nunca se tinha visto aquele cavalo por lá. Era um lasão grande, estrela na testa. O fato é que não se pode misturar as coisas. Aquilo era o Bralhador, morto, na natureza de cavalo. Se o Bralhador permanecesse gente, botava o cabresto nas éguas, botava elas na posição de vida e aí, ó... Sem dar motivo pros outros falar. Bom, tá tudo certo aí, nessa? Tá, tá tudo certo. Vou chegando aqui, enquanto eu não fico bebo, né? Vou ver se a minha bicicletinha ainda me aceita. Ué? Pois não tá esperando por mim? Tem jeito de moça. É minha burrinha de sela. Minha burrinha de estimação.